Olá, fãs da Sétima Arte, meu nome é Lucas Nascimento e esse é o Lucas Filmes, não confundir com aquele outro. Hoje eu tô aqui com um comentário um pouco diferente, não é sobre um lançamento, não é sobre um filme fazendo aniversário, é sobre Jogo Perverso, ou Blue Steel no original, filme da Kathryn Bigelow de 1990, estrelado pela Jamie Lee Curtis. Mas antes, vou pedir para você curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos. Bom, a gente sabe que no mundo dominado por streaming, por cinema digital, VOD, não existe mais, infelizmente, espaço para locadoras, né? Aquela experiência de você ir atrás daquele DVD, daquele VHS ou daquele Blu-ray também, né? Com a cópia física e descobrir algo novo é muito raro. Mas uma coisa que acontece muito hoje em dia é o fenômeno do sebo, né? Aqueles sebos lá onde tem vários livros, CDs, também tem DVDs, muitos filmes interessantes, muitos achados. E no final do ano passado eu consegui encontrar Jogo Perverso, que é um dos filmes mais legais, mais subestimados da Kathryn Bigelow. A gente conhece ela hoje por Guerra ao Terror, A Hora Mais Escura, esses filmes de Oscar, né? Mas eu acho que muita gente não conhece muito essa fase de filmes de ação, de filmes de gênero que a Kathryn Bigelow teve, principalmente na década de 90, que eu considero a década mais legal do trabalho dela. E o Jogo Perverso é um filme policial que conta a história da Megan Turner, vivida pela Jamie Lee Curtis, que acabou de se formar na academia de policial e tá pronta para sair rondando as ruas de Nova York no começo dos anos 90. Só que na primeira noite de patrulha dela, ela acaba impedindo um assalto no mercado e mata o ladrão a tiros, o que deixa ela numa situação bem ruim de suspensão, porque eles não conseguem encontrar provas de que aquele crime poderia ter sido evitado de outra forma. E tudo fica pior quando o personagem do Ron Silver, que é um corretor da Bolsa de Valores, encontra a arma do ladrão dessa cena do crime e ele fica obcecado também pela Megan e a história dos dois acaba se juntando de uma forma bem inesperada. Eu acho que a Kathryn Bigelow é uma diretora que sempre teve uma visão muito interessante para ação e masculinidade, né? E eu acho que fazendo o Jogo Perverso, ela já se mostra bem à frente do tempo dela ao abordar as dificuldades e os problemas que uma mulher tem em ser policial. É uma coisa que a gente vê muito hoje no cinema contemporâneo, mas que a Kathryn Bigelow já trabalhava muito bem há mais de 30 anos atrás. Ela escreveu o roteiro desse filme com Eric Reed, que também escreveu com ela Quando Chega a Escuridão, que é um baita filme de vampiro que ela fez em 1987, e ele também escreveu A Morte Pede Carona. Então vocês veem que ele é um cara que tem habilidade em criar tensão e suspense, né? Uma coisa que ele e a Bigelow fazem muito bem nesse roteiro. Porque ele começa de uma forma muito simples, né? Ele já subverte a expectativa na primeira cena, que a gente acompanha a Megan numa batida, mas a gente descobre que é só um exercício de treinamento. E aí, né, tem toda aquela empolgação, o início, ela finalmente é uma policial, ela tá de fardo, ela sai na rua, e aí logo depois ela já é suspensa. E o legal é que o filme ele passa por essas duas narrativas, acompanhando depois o Ron Silver. Essa obsessão dele com a arma é um estudo muito interessante, né? Eu acho que a Bigelow, ela usa bem das imagens, dos símbolos, tanto na cena do assalto, que a gente vê a Jamie Lee Curtis parada se preparando para enfrentar o ladrão, em frente a um corredor cheio de luvas de cozinha, de lavar a louça, né, que já é um símbolo que era muito associado com a imagem feminina, com a dona de casa, e você tá indo sobrepondo isso com a Jamie Lee Curtis com um revólver indo confrontar um bandido, né. É um momento muito sutil, ele não chama muita atenção para ele mesmo, mas é só um exemplo de como a Kathryn Bigelow é uma diretora muito inteligente. E eu gosto de como essa história tem toques de romance e toques de obsessão, porque a Megan é uma personagem que não consegue ter um namorado, ela não consegue ter relações com outras pessoas, né? E ela acaba se relacionando justamente com o Eugene, que é o Ron Silver, só que sem saber que ele é um serial killer que tá completamente obcecado por ela, né? Ele sai na rua atirando nas pessoas com balas marcadas com o nome dela. E é uma relação muito bizarra, muito interessante. É o fenômeno que o Hitchcock fala da bomba embaixo da mesa, né? Quando você sabe algo que o personagem não sabe. Então, a gente sabe que o Ron Silver é o serial killer, mas a Jamie Lee Curtis não. Então isso torna a experiência muito mais interessante, muito mais instigante, principalmente quando ela vai caminhando pro clímax, quando a jornada vai pedindo, né, um confronto entre esses dois personagens e tem umas cenas aí cheias de tensão. Eu gosto muito, inclusive, da performance do Ron Silver porque ela me lembra muito o que o Christian Bale viria a fazer em Psicopata Americano, que sairia 10 anos depois. Toda aquela história do cara engravatado, de poder, dinheiro, mas que é completamente perturbado e tem que sair atirando, matando em pessoas para sentir literalmente tesão, né? É muito curioso como esses dois filmes conversam bastante. Mas eu acho que é realmente o show da Jamie Lee Curtis, né? Ela já tava
num período da carreira famosa por comédias, né? Depois do Halloween, trocando as bolas. E o jogo perverso dá uma personagem muito legal pra ela. Ela manda muito bem nas cenas de ação, nas cenas de comédia. Ela tem uma personalidade um pouquinho mais agressiva, sarcástica, que é legal, né? Tem várias cenas que os personagens perguntam: nossa, por que uma mulher bonita como você vai ser policial, não sei o quê? E ela fala: ah, eu gosto de bater a cabeça dos caras na parede. Então é uma personagem muito legal, muito divertida. É um dos ícones não falados da carreira da Jamie Lee Curtis. Claramente, a direção da Catherine Bigelow é muito boa. Ela tá junto com o diretor de fotografia iraniano Amir Mokri, que viria a fazer trabalhos com Michael Bay em Transformers, e pessoalmente um preferido dele, que é o Homem de Aço, com o Zack Snyder. E aqui, ele e a Bigelow criam uma Nova York que é bem cheia de sombra, sujeira. Obviamente, como o filme se chama Blue Steel, tem uma saturação de azul no filme que é muito bonita, muito elegante também. Mas eu acho que eles se sobressaem, principalmente a Bigelow, na ação. Acho que toda a cena em que a Jamie Lee Curtis está segurando uma arma, que ela está indo para algum confronto, para algum duelo, tem sempre uma expectativa, tem sempre um medo, uma tensão que ela constrói muito bem, principalmente pela câmera subjetiva, que é uma coisa que a Bigelow brinca muito nos filmes dela. Tem um exemplo no Estranhos Prazeres, que é um filme que eu prometo trazer em breve no canal também, mas esses elementos criam uma atmosfera muito boa. Tem inclusive, né, o clímax do filme, que é um tiroteio envolvendo a Megan e o Eugene. Eu acho que tudo isso é muito bem trabalhado, e a Bigelow tem um olhar muito incisivo para os personagens, né? Porque ainda nessa subversão de expectativa, eu acho que a tomada final do filme, sem entrar em spoiler, claro, ela te oferece uma subversão da expectativa também, porque ela não te faz sentir o que você imaginaria. E eu só consigo lembrar daquela tomada final do A Hora Mais Escura com a Jessica Chastain, que também, até a encenação é muito parecida, mas a gente já mostra que lá na década de 90 a Bigelow já tinha uma ideia muito, muito forte sobre o tipo de história que ela quer contar, né? É uma história sobre violência, sobre armas, sobre força da lei, né? E ela tem momentos muito sutis, muito bem trabalhados com isso. Eu só diria que um ponto fraco do jogo perverso é uma subtrama que vai se desenvolvendo com o personagem do Clancy Brown, que é o detetive Nick Mann, que, né, obviamente acaba indo para aquele caminho de, ah, interesse romântico que é meio apressado, meio mal resolvido, mas que faz sentido dentro do roteiro da Bigelow com Reed, já que a Megan é uma personagem que tem esse arco do relacionamento amoroso. Mas mesmo assim eu considero uma distração do arco geral do filme. Eu recomendo demais Jogo Perverso. É um filme que é meio difícil de ser encontrado em streaming, na internet. Ele não tá em nenhuma plataforma, infelizmente. Mas como vocês podem ver, ainda dá, se vocês correrem em algum sebo, talvez pela internet, dê pra encontrar uma cópia física bacana. Recomendo muito pra Jogo Perverso, eu dou uma nota 8. É um dos meus filmes preferidos da Catherine Bigelow, e eu pretendo falar muito mais sobre a fase dos anos 90 dela, que é imperdível para todo mundo que gosta de um bom cinema de gênero. Certo, pessoal? Obrigado pela visita e até a próxima sessão.